Your life was all I chased as a dreamer. I know I can't deny. Big walls between the sights, I'm a believer. So one day we'll look. The clouds falls down, we'll feel dizzy now. The sun goes down, we walk in through the night. Your skin is so, would you join me on a ride through the light? E aí, gente? Então, como vocês viram, eu vim fazer minha rotina matinal. Já fiz algumas coisas, já escovei os dentes, já lavei o rosto, já arrumei minha cama. Agora eu vou me arrumar, tomar banho e tal. E vou mostrando pra vocês, são 6h27, eu entro na escola 8 horas da manhã. E é isso, acho que vou me atrasar um pouco, talvez, pra me arrumar, não sei. Mas é isso, sempre me atraso, se não for pra atrasar, nunca. Bom dia, gente! A Camila sempre acorda antes de mim, então enquanto ela já tá se arrumando, eu gosto de ligar a TV para colocar música e dar uma animada no dia, né? I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery. Não tá bom mais, porque já tem. Comprei semana passada, mas eu acho que a gente já deveria ter comido ele. Não vai rolar queijo hoje, não. Saí do banho, agora eu me arrumo, coloco minha roupa e aí eu faço a maquiagem. Maquiagem básica, né, gente? Só pra escolher essa cara, essa espinha, né? E é isso. Eu não lavei o cabelo porque eu tinha lavado ontem, então, né? Eu já coloquei minha roupa de escola e aí eu coloco sempre uma música pra animar, né? Porque música sempre anima as pessoas. Gente, eu... Olha a minha cara. Bom, eu uso coisas bem básicas, corretivas, essas coisas, só pra não, né, ver bem com essa cara. Eu tô... Ó, uma espinha aqui. Mas a chuva caindo me lembra você. E você tenta dormir, só que passa a madrugada pensando em nós. Nosso tempo não para e parece que eu nunca parei pra perceber. Eu não sei me maquiar, tá? É bom, menina? Lembro quando disse pra mim que queria que não tivesse fim. E disse que me amava também. Não,
Minha mãe ali. Tô tentando te esquecer. Tô tranquilão, só tô querendo viver. Me falaram que você tá bem. Te falaram que eu não tô bem. Se tem dia que eu vou beber. Vou trabalhar com tudo pra te esquecer. Tudo PT. Adorei essa música nova da Ludmilla. Propaganda, propaganda. Que merda é essa que eu tô fazendo? Meu Deus do céu. Calma aí. Eu só faço merda. Merda. Adoro essa música, gente. Ludmilla solta a batida. Solta a batida que a Lud chegou. Se concentre agora. Se quer me ver rebola sem pudor. Demorou toda hora. Mexe com mim. E que faz o que pensa, só pra causar. Eu cheguei pra acabar com a tomarra. Hoje eu saí de lá. Eu vou sentar. Mas você eu saia por um aventurador. Mas te trocaria por um cara. Jamais confunda amor com se acostumar. Tem que pulsar, tem que apostar a todo tempo. Pra que o nosso sentimento possa renovar. Só a Camila mesmo, quando o sono, meu sono tá muito pesado, não tem como. Às vezes eu acordo e ela tá, tipo, já na escola há muito tempo, assim. Mas quando eu consigo acordar, eu gosto. Daí ela vai pra escola e eu vou lá fora com a Ari pra gente caminhar. E eu prefiro mil vezes acordar cedo. Quando eu acordo tarde, eu me arrependo um pouco. Feito tarefa? Tá gravando? Eu não gosto muito de comer de manhã, mas às vezes eu como só pra não passar mal mesmo, então. Desde pequena eu sou assim. Não sinto fome de mim. Come coisa de sal. Uma torradinha. Cara, hoje vai ser um daqueles dias quentes, assim, porque 7 e pouco, olha o calor que tá. Acabei de tomar banho, eu deixei a água mais gelada do que quente. Pode estar calor e pode estar frio, mas eu sempre gosto de tomar banho quente. Misericórdia. Faz que nem aquelas novelas de gente rica que tá comendo café da, tomando café da manhã. E aí fala, já estou atrasado? E deixa a comida toda aqui. Já estou mesmo. Realize seu sonho. Deixa a mão úmida? Não. Cara, eu tô com calor. Tem que dar de me Like, se inscreva no canal e é isso. Beijo, tchau.